Oi gente, tudo bem? Eu sou o Doutor Masterchef e hoje vou fazer o nosso sanduíche especial. Todo mundo consegue fazer em casa. Primeiro passo aqui, ó, começar a ralar a mussarela aqui, ó, no pão aqui, ó. Pode ir ralando aqui e fica muito gostoso, tá, gente? O resultado vocês vão amar, tá bom? Vocês vão ralar a mussarela aqui. Aí depois o que vocês vão fazer aqui, ó? Vou pegar um presunto, uma fatia de presunto. Não tem nada demais nisso aqui não. É muito fácil de fazer. Qualquer um consegue fazer em casa. Aqui, ó. Colocou uma fatia de presunto, rala de novo. Mais um queijinho aqui, ó. E aqui, os ingredientes aqui, ó, que eu vou precisar, resumindo, eu usei barbecue, presunto e queijo ralado. E pão de forma. Só isso. Se você quiser, você pode colocar também uma maionese. Eu usei essa aqui, ó, maionese